Família, kel nhos manu Punga MC Pika Dispika. Anti nu kumesa vídiu, família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha, dexa kel like pa subi ritenson di YouTube, família. Sima bu sabe, Pika Dispika nunka ka ta disepsiona, senpri ta traze kontiúdu pa nhos pizadu. Olha, nem sei mais. Eu não fico. É porque realmente. Sabe por que que eu fico sem palavra? Porque não é um assunto que eu penso fora da live. Eu abro a live, você fala isso, e aí eu fico tipo. Não, eu só não falo contigo isso fora da live, porque, porra, não tem como, eu não vou ficar lá me humilhando. Esquece, eu não sou assim, ok? Eu não mando mais. Eu não vou mandar mais, eu não mando mensagem mais. Tipo, eu não. Não, eu sei que vai ficar assim, mas tá bom, tá tranquilo. Quando for em live eu falo. Se não for, olha, não tem como. Tá bom. Ó, o meu chat tá puto comigo. Mas chat, já vos expliquei, a minha vida não é vossa, porra. Não sou criança. Vocês querem mandar até mim. Porra, chat, pelo amor de Deus. Se o meu, se o meu coração escolheu ela, chat. Vocês querem que. Agora, tipo assim, eu que nem eu falei, eu não acho que você tem esse direito. Não acho. Mas assim, um bagulho que eu jamais vou fazer é ficar falando mal de você, mano. Desnecessário. Tá ligado? Então você pode ficar tranquilo, mano. Pode ficar tranquilo, que eu não vou ficar abrindo live pra ficar falando mal do Tininho. Ah, eu não tenho o que fazer. Não, mas calma aí, isso não tem nada a ver com ter o que fazer. Isso tem a ver com motivo. Eu nunca te dei motivo para falar mal de mim. Não, mas tipo assim, ok, você não me deu motivo real. Só que tem pessoas que são inconvenientes. Mesmo sem motivo, elas fariam. Eu não faria. É isso que eu tô te explicando. Eu não faria, então pode ficar despreocupado, mano. Agora, eu batalhar com os outros, eu acho que é tipo. Não, tu podes, tu podes. Claro que eu posso, claro que eu posso, óbvio que eu posso. É a tua cena, mas porra. Mas tu sabes porque é que eles ficam a te chamar, né? É o quê? Mas tu sabes porque é que eles ficam a te chamar, né? Você tá com o ego muito alto. Não, não é questão de ego, é questão de. É assim mesmo. Não é uma, não é duas, não é três. Se eu falar com qualquer mulher aqui e eles acharem a mulher bonita, vão chamar, vão fazer a mesma coisa. Ah, cara, mas assim, tipo assim, é igual eu falei, mano, eu não tô abrindo isso pra ficar flertando com o homem, tá ligado? Não, não. Então, se eles me acham bonita, fazer o quê? Eles não estão errados. Pior que não estão mesmo. Devia. Devias ser muito feia, mano. Pra eu gostar de ti, mesmo. Eles não estão errados, mano. Ninguém ia te querer, papo reto. É o quê? Devias ser feia, assim pra eu ser a única pessoa que gostasse de ti. Ah, tá. E seria bom. Aí a chance seria maior. Será? Sim. Sabes que porque E que aí, como que foi aí? Como que foi? Fala tu. O que ele tá fazendo aí? Como é que foi aí, onde? Aí, onde você tá? Ah, tá tranquilo. Já parou uma beca. Yeah. Já... Arrumou o cabelo? Não, eu estou a tirar agora para ir arrumar. Tu achas que isso está arrumado? Isso está uma merda. Ah, tá bom. Sei que tá uma merda, mas... Tipo... Não, mas é porque eu tô com a luz, eu não tô nem vendo direito. Yeah, eu tô a tirar as tranças que é para fazer depois. Entendi. Yeah. E o date? Falaram que tu foi pra um date, como é que foi? Eu fui num date? Eu? Conta pra mim, cara. Já falei que eu. Caralho, tá fazendo... Ah, uma hora dessa, menino. Oh, pelo amor de Deus, tu acha que eu fui pra um date? Eu aqui? Oh, senhora, se meu objetivo é te conquistar, eu fui pra um date. Porra, eu quero te mostrar que eu tô a ser um bom homem. Tipo, sei lá, um homem que nem sequer... Menino, cara, você... Para de meter o louco, menino. Caralho, como é que eu meti? É sobre o story que eu meti ontem que eu o chat tá dizendo. Ó, você fala que seu chat é fiel, eu acredito na potencial deles, na força deles. Mas são eles que estão falando. Sim, mas o chat, escuta, sabes o que é que o chat quer agora? O chat quer que eu fique com as pessoas que eles querem. Só que as pessoas que eles querem não é a pessoa que eu quero. E acabou. É por isso que eles só querem me ferrar na vida. Papo reto. Que coisa feia isso que você tá fazendo. Assim, calma, assim, calma. Eu tenho que seguir o que o chat diz ou o que o meu coração diz? Mas para de... Isso é feio o que você tá fazendo. O que é que eu tô a fazer que é feio? É feio. Diz o que é que eu tô a fazer que é feio. Nada a ver você ficar falando assim. Não, mas o chat tem que seguir. O chat tem que seguir o que eu quero, não o que eles querem. Tipo, a pessoa tá seguir a vida dela e eu tô seguir minha vida. Isso já faz um bom tempão. Tô falando. Não, a última live que aconteceu não tem nada a ver, não mudou porra nenhuma. Mas eu não tô falando de nada disso. O povo tá falando aqui. Ele foi pra um date, não sei o quê. Por que que você não quer me contar, menino? Você tá maluco? Vai mudar o quê? Mano, eu não fui pra um date. Calma aí, vou te explicar mais ou menos o que aconteceu. É, foi. Não, mas ó, não, ó, não vai achar que eu tô te cobrando, não. Eu tô perguntando pra Não, gente não, interagir, pra não. ter assunto. Não, Já te não, falei que, não, ó. não. Simplesmente estão-me a acusar de uma cena que eles nem sequer sabem. Eu supostamente ontem postei um vídeo. Calma aí, essa merda não abre. Tem que pegar outro móvel. Postei um vídeo que eu estava no meu carro e lá supostamente eles viram a mão. Ah, o vídeo já saiu. Dentro do carro estava eu com a mão de uma pessoa. Eu não queria nem explicar essa história. Não explica então, não tem problema. Queres que posso não explicar? Tá bom. Com certeza, eu não sou invasiva, mano. Não é questão de ser invasiva, eu gosto assim. Ah, eu taquei pedra na cruz. Oh, não dá cá espera na cruz, espero que não. Eu não vou explicar, chat, eu não vou explicar só porque eles não souberam me perguntar ontem. Ontem eu estava a flodar o meu chat a falar, só faz merda, só faz merda. Olha o teu story, só fazes merda. Porra, aí não tem como. Tu acha que eu vou para um date? Eu sabia. Se eu fosse para um date, tu acha que eu estaria aqui a conversar contigo dessa forma, sabendo que eu estou com 3% de chance? Eu focaria na pessoa que saiu comigo para date, não? Depende da sua intenção. E porra de intenção, mano. A intenção é ter você na minha vida e mais nada, porra. Tu acha que eu tô aqui o quê? É sério? Caralho, fiz merda. Não, mas é sério, pô. Ele estava com uma menina do job no carro. Ya. Acertaram, chat. Tava com uma menina do job, é isso. Explico cá pra ela. Ela não quer saber, chat. Vocês é que querem saber. E ela disse que não se Exatamente, importa. exatamente. Então eu não vou explicar. Ela fez muito bem em dizer que não se importa. Então tá tudo certo. Ok? Arrasou. Vou ficar com vontade de saber. Eu não vou lhe explicar. Tá, cada um tá a falar a sua cena. Eu não vou dizer. Eu não vou dizer. Tá Mano, bom. eu nem sei como é que eles viram a mão. Papo reto. Nem dá pra aparecer mesmo. Esquece. É o quê? Fizeste o que hoje? Hoje eu não fiz quase nada, acredita? Tá em casa? Sério? Estudaste pelo menos? Sim, Vais acabar essa faculdade? claro. Sério? Mas tem muito tempo ainda. Muito tempo. É, quantos anos de curso? 4. Vai ser jornalista de quê? Da Record? Na real, eu tô pensando em qual área ainda eu vou entrar. Ah, tem que entrar na área, sei lá, da apresentadora, essa cena aí. É muito fixe. Tu tens o perfil para isso? Ou eu tava pensando também em jornalismo esportivo. Não, isso é mais para homem. Homens, nós que gostamos de futebol, não gostamos de mulher a falar de futebol, não. Já, sou machista com isso. Isso é verdade. Mas eu quero que se foda vocês, mano.